ocupa espaço público no Rai Protezino. Sociedade Civil Sira Russo atula bele buka povo kikdet, mai beharemos ukuna imbalu nebe ocupa Rai Estado. Kestaung ne hatu husi pesquisador Azar Inocencio de Jesus Xavier Bestel henia kenar Fatin Farol kuartani. Nia dehan membro governo balung hela ia pante kelapa, hela ia tasi ibun, mai bela hasai. Hasai mak povo kbit laik sira. Kulia kona ba kestaung igualidade. Espaço público, razão, ida de ano. Husi tasi ibun mai, mota ibun sira, folol sira, ne? Tem que 50 metros de zona protegido. Be osa nain sira so sai fo lolon he halel umo bana bana nusa lasai. Mi ex ministro do Bukira e tenia nai primeiro ministro musa hele hebe bira tutu no bana. Nusa la basai to. E parte ta si ibum, legendário. Ne toku doku 50 metros kalai. Loza sira si meti au tesi ba, hotel sira, restaurante sira meti au ne. Ne to 50 metros kalai. Inclui vice-ministro da Justiça e Fortalecimento Institucional, não é nenhuma, nem secretária do edifício, e é que está assim, não vai. É a própria República Estados Unidos, não é lá todos os 50 metros. Pois, pante que lá, pá. Se é todo o que está assim, não é? Está lá, bela fila a lei, né, que a coroa tem para o povo, usa força, ou intimida, e tem o povo que quiser. Depois, é uma ossa, não é rico, e está, o secreto. Emerenciana Pinto, Estel News.